Salve galera, mais um vídeo aqui do canal trazendo hoje FNAF Sister Location, galera. Galera, antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sino para não perder nenhum vídeo. E gente, a questão do FNAF 4, galera, não pude trazer porque eu falei no último vídeo, né? Sobre a audição, que eu tenho que comentar no máximo. E eu não quero não quero que ninguém fique surdo quando no fone, né? A questão do fone também. Por isso que eu não trouxe, pulei pro 5, então é isso mesmo. Mas se você quiser baixar o 4, fique à vontade, né? Então, trazendo um 5 já. Eu vou jogar, eu não prometo, mas vamos tentar, né? Passar pelo menos 2 ou 3 noites, 4 noites e vamos nessa. Reiniciar. Vamos reiniciando. E galera, abaixei pela Pitoide, tá? Abaixei pela Pitoide o 5. Vamos nessa. Tá, eu. Ah, galera, meu boné ainda tem que lavar ainda, meu boné é vermelho. Ué, deu bug? Tudo bem, então. Tá, ele fala pra colocar meu nome, né? Mas dá bug de qualquer jeito. Oxi. Nossa, faz 2 anos que eu não jogo isso. Muito tempo, velho. Saudade. Primeira noite, beleza. Vamos lá. Musiquinha legal. Nossa, o vídeo tá muito baixo, velho. Não tô conseguindo ver nada. Ah, tem que abrir. Vou mandar então. A Valora. Tudo bem. Nossa, tá muito claro, não consigo ver nada. Depois eu tenho que ver o vídeo. E, gente, não sei se a audição vai ficar boa, porque tô gravando em cima do microfone, pessoal. Na caixinha do celular. Vai, Fantafox. Beleza, ela tá ali. Hã? Acho que eu vou na sala da Baby. É, na sala da Baby que eu vou. É, na sala da Baby mesmo. Beleza. Fantasma Baby. Deu um choque.
Oxi. As ideias. Então é isso, gente. Já terminamos aqui a primeira noite, já. Legal. Então, galera, estamos terminando mais um vídeo aqui de FNAF Sister Location. Falou, gente. É nóis. Tamo junto, família. Deixa o like, hein.